We need this many words so we can say to be born. I was born, in my example, I was born in 1984. Okay. Okay, in my example. Very good, let's continue with the story of the baby that was born at 1:15 a.m. We don't know exactly the year, but let's suppose that this little boy wakes 3 kilograms. What is this? Wakes 3 kilograms. Do you know this word, weight? Yes. How can I explain? Is the kind of measurement, is how to measure the weight of the person. Yeah, very good. It is a measure. Yeah, measure. So you can measure the weight. Okay, you have a lot of other measure types. For example, you have the kilograms. What you have more? Yeah, usually in United. So 475 grams is like 1 pound, something like this. The pound is very used in other countries. Very good, the pound. In United States, I remember very well. In the USA, very good. Pound is, yeah, it is like in Portuguese, if we want to buy something, it is better we think the number divided by 2. Almost a half a kilo is a pound, right? Yes, almost. Yeah, we kind of try to, let's divide into 2 parts and then we'll decide and have this, no problem. Very good. And this little boy of our story weighs 3 kilograms, okay? Yeah. Do you think this is normal for a baby that just born? I think so. Yeah, this is normal, no problem with this. If it is more than 3 kilos, we think, oh my god, this is very big. And if it is very less than 3 kilos, we think, oh my god, he's going to stay for a little bit inside of the hospital until it gets weighed more. But for now, it is okay, there's no problem. Hello, Fá. How are you? Agora é aula pra valer, hein, Fá? Come here and talk to us. Oi. Oi. Como que tá seu inglês, Fá? Fala aí. Rapaz, o seu vai cair na minha cara. É, vai. Falando de criptomoeda, gente, falando de renda fixa, variável, CDB, CDI. Oh my god, aqui nós estamos falando de casamento, nascimento e morte. Vou falar com o Dante aí. Ó, vou falar com o Dante aí, você vai pegando o ritmo até você participar junto, hein? Let's continue. Vamos tentar. Okay, Dante, let's go. This little baby needs a name, and everybody gives a name to a little child that was born. Can you explain a little bit about how do you decide to give a name to a baby? How can you choose this? What is the description that you give me about this? My name, for example, Dante, was inspired by the Italian writer Dante Alighieri. Oh, very good. So some people choose the name just because they think it's beautiful or because they have some connection with some idol, or I don't know. There are many reasons why people choose the name of the kid. Oh, this is very good, very good. A story my father told me, it is that they had a list, and it is not because of a famous person, no. They had a list of names, and according to the, if it's going to be a male or a female, because they didn't know if it was a boy or a girl, and they had a list. And for example, let's choose the list for the boy, and let's choose the list for the girl. If it is a girl, it's gonna be this, but I don't know.
If it is a boy, it's gonna be Douglas. This is the reason why my name is Douglas. And I don't know the other option if it was a girl. I just don't remember. I see. I don't remember. Agora eu vou fazer uma pausa. Fá, você entendeu o que eu perguntei pra ele e o que ele respondeu pra mim? Ela tá aí, Vandinha? Vandinha Adams, cadê ela? Não tá aí não. Deixa eu pôr meu fone, gente. Tava dando interferência aqui. Tá ouvindo? Ah, sim. Tá bom ou tá ruim? Tá bom. Sei lá, eu acho que você perguntou alguma coisa onde ele morava, ele falou alguma coisa da Itália. Peraí. Ah, eu não lembro o resto. Interessante sua tese. Mas não foi isso, não. Sei lá. Eu perguntei pra ele como que a gente faz pra decidir o nome de uma criança que acabou de nascer. Aí ele... Ah, que ótimo, tá vendo? Tá vendo? Eu sou muito boa em inglês, aí, cara. Aí conta aí a história, Dante, em português, só pra contextualizar. Ah, no meu caso, eu me chamo Dante por causa do escritor italiano, Dante Alighieri. Ah, tinha alguma coisa da Itália, tá vendo? Isso. Não sai tanto do contexto. Ai, gente, por favor, né? Beleza. Agora eu vou continuar falando com o Dante sobre um fato aqui. Dante, in this case of our material that we're studying here, the people of this story will call the name of the baby John. Okay, the name of this baby is gonna be John. And there is an expression here after the name of the little boy that is going to be John. Because or after his grandfather. What means this? He's going to be called John after his grandfather. How can you explain this decision? He's going to be called John after his grandfather. It means that he's going to... After his grandfather. It means because his grandfather was also called John. The name of his grandfather was John too. Okay. So you say after his grandfather. After his grandfather. Então, faz o seguinte, quando você vai dar um nome para uma pessoa que é o mesmo de outra, você fala assim, eu vou dar o nome de João para ele, porque era o nome do avô dele. E isso aí... eu tinha entendido. Aí sim, hein? Putz, cara! Bom, muito bom. Aí, você como... falou a história do pequeno John e o avô dele alguma coisa que era o nome John também. Isso, aí você pegou como que fala em inglês isso, você pegou? Putz, grandfather. Isso é a palavra avô. É do avô, isso. Mas como que fala assim, ele vai se chamar John, ele vai se chamar John por causa do avô, como que fala isso? Porra, velho. Que o que eu mais quero aqui é o por causa, ou... em homenagem ao avô, por causa do avô. O que a gente usa é assim, ó. After. Because after. Sim. After. After his grandfather. Então, por causa do avô dele. After his grandfather. Very good. John, after grandfather. Isso. After his grandfather. Very good. His grandfather's birthday. What is birthday? Birthday. Dante, can you tell me what is birthday? Birthday is the day you were born. Very good. Birthday is the day you were born. Birthday. And we have an expression that is happy birthday. What is happy birthday? You can explain in English, okay? Happy birthday. Born. So happy birthday. Okay, my next question is exactly this.
What is the difference between congratulations and happy birthday? You can use congratulations for many different kinds of events, not necessarily for birthday. Yeah. So you can, let's say, congratulations for your good work, congratulations for completing a task or something like this. Yeah, this is very important, very important. To say happy birthday is only one day in the year, exactly the day that this person was born. But congratulations is when the person achieved some success in a task, and I'm going to compliment this person with this congratulation thing. Very good. So happy birthday is something, congratulations is another something. Very good. And there is a word, another word, that is called anniversary. Anniversary. What is this word, anniversary? And what is it different from birthday? Anniversary, the difference, I thought it was the same. Is it different? Okay, but can you explain the similarities about these words, anniversary and birthday? So is the exact day you were born. I was born on 11th of April 1988. So this is my birthday. So yes, so it is related to someone has come to life. Okay, the birth. Yeah. Very good. Yeah, you were born. So anniversary is the day you celebrate. Yeah. Yeah, it is not that you celebrate your birthday. It is you celebrate when something completes a year. Yeah. It cannot be a person. It can be, for example, a wedding anniversary, the anniversary of a company. I have this company for 2 years today, so it's the anniversary of my company. Because it is not a person, it is not something, some human being or maybe an animal that can have a birthday. It is just an anniversary, completing a year, okay? Yeah, you're right. Completing a year. Só para contextualizar, você pegou um pouquinho do que falamos agora? Oi. Ela morreu. Ok, let's continue. Ah, voltou. Entendeu? Tá me ouvindo? Sim. Pronto, agora eu tô ouvindo. Então, aí a pergunta foi se você entendeu o que falamos, esse pedacinho. Sobre a data de aniversário, sobre congratulations, que no caso seria os parabéns ou congratulações sobre algo. Eu não sei se foi isso, mas foi o que eu entendi. É legal, legal. Pegou bastante dessa vez aí. O mais importante que eu perguntei para ele, qual a diferença de falar feliz aniversário e uma palavra aniversário mesmo. Pode até ser com congratulations, né? Mas é a palavra aniversário em dois sentidos, tá? Uma do aniversário quando a pessoa completa o ano dela, e outra de um aniversário de uma coisa que não é pessoa, uma empresa, qualquer coisa que faz completa mais um ano, sabe? Aquilo é anniversary. Anniversary. Agora, birthday, happy birthday, aí é só quando nasce a pessoa, no dia do nascimento, tá? Anniversary and happy birthday, they are different, very good. Okay, let's continue. The baby's parents were born in 1945. The baby's parents were born in 1945. Dante, what these parents of the baby have in common?
Very good. They were born in the same year. This is just a coincidence because we don't know if they knew each other before they knew each other, they met, okay? We just don't know. But can you tell me about the word parents? What means parents? Yeah, so this word is used for both mom and dad or mother and father. No problem, okay? As you wish. So parents is mom and dad. Parents. Mom and dad. Yes. Okay, but in Portuguese, some people make confusion with this word. And do you know the other word that they change because of this? Relatives, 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 yeah. yeah, relatives. Relatives are the people in your family. You have a lot of relatives, uncle, you have grandfather, you have brother-in-law, you have a lot of relatives, but parents. Yeah, fake, yeah. In English, we say false friend. Yeah, false friend, very good. Yeah, and it is exactly this because the parents, we just have two parents, mom and dad. Mom and dad. Fá, você é a nossa tradutora aí, Fabi. Como é que tá o Putz, que dó de vocês. esse pedaço? Esse pedaço agora. Não, esse pedaço aí foi mais confuso para mim. Palavras desconhecidas. É, então. Porém, peguei alguma coisa sobre parentes, quem seriam parentes, mãe, pai. Isso. Ah, falar Tem algo nisso, assim? isso aí, é por aí. Qual que é o grande problema que acontece? As pessoas confundem essas palavras. Eu vou te mandar um arquivinho aí, peraí. Clubhouse, Control V. Vê se você consegue. Ah, não era, era isso? Acho que não. Peraí. Delete for everyone. Vou te mandar um arquivo aí, tá? Cara, desculpa cortar rapidinho. Aquele site ontem, sensacional. Qual site que foi? Não lembro. Guide.org. Ah, é da. Ô, Dante, você também pode olhar esse site aí que você vai curtir, hein? Cara, pra mim, assim, muito bacana. Ela é um site mais de vocabulário. E coisas assim muito úteis. Muito. Languageguide.org. Language Guide. Ô, Fabi, vê se você consegue abrir esse arquivo que eu te mandei aí, tá bom? And let's continue with you, Dante. Dante, very good. Very good. Dante, we're gonna talk now about the marital status of the people. Marital status. Marital status. You know what means this? If you are Marital. single, you are married, this is the Okay, marital status. can you tell me the rest of this vocabulary? You have some marital status, like single, you say the other is married. Married. What are the others? Divorced. Divorced. Okay. Divorced. Divorced. What Não more? consegui. Ah, beleza. A gente tá no quarto slide aí. Okay. What more, Dante? You have single, married, divorced. Okay. Three I don't. Very good. I'm gonna give you some example sentences and you will remember. Okay, you will complete my sentence, okay? Okay, the sentence is
If you don't have a partner, you are very good. If you have a husband or a wife, you are very good. Okay, this is different. If your husband or wife dies, you are okay, the word is widowed. Widow. Widow. Yeah, have you seen the movie of Marvel that is Black Widow? Watch the Watch it. Marvel movies. Okay. No problem. Yeah, this word is the widow. Widow. Very good. Widow is when your husband or wife dies. There is a different word for men and women, okay? You say widow and widower. You say widow and widower. Widower. Widower for the man it is better. And widow just for the woman. Very good. But you have a little bit of difference. For example, now, when your marriage breaks up, you are not married anymore with the person. You are Divorced it. divorced. Very good. And there's another word that is separated. But So this is a transparent word. yeah, separated is a transparent word. We can understand. But very good. Let's make difference between separated and divorced. They are different. Can you try and explain the difference? Separated, you can use this expression when you are separated from your girlfriend. And divorced, you can use when you are married and you broke the relationship, and legally you are divorced. Yeah, you have to sign a paper and to go to the judge so everybody understand that the marriage is not gonna happen again because you signed there and it is legally ended. Yes, Very so good. in terms of, the legal stops. It's Yeah, only the about legal. the legal. Very good, very good. Fabi, você tá vendo essa página aí com essas frases que a gente acabou de falar? Tô sim, tô acompanhando. Agora tá mais fácil? É, você consegue ler as frases? Lê a primeira aí. Peraí, deixa eu achar que se eu mexo numa coisa, sai outra. É, deixa o microfone aberto aí. Não, duro que minha internet tá caindo muito. Cadê do divórcio? É o quarto slide que está escrito marriage. De Vamos lá. deveria escrever marital As you status. don't know, have a partner, you are single. É assim, ó. É isso? If Vamos you. lá. If you Do not. do not have a partner, you are single. Very good, very good. Então você pegou que se você não tem um parceiro, você é solteiro. If you do not have a partner, you are single. É isso. The next one. Can you read the next? If you have a gente, If eu you não tô enxergando. have a E agora? Pode continuar. Ah, Whose man? Não consegue mais ler isso? if your husband If your husband or wife or wife dies, dies, you are you widowed. are Widowed. why We widowing? widowed. Widowed.
Yeah, widowed. Widowed. Fala mais rápido assim, ó. Widowed. Yeah, widowed. Ah, nossa, vira uma coisa só. É, widowed. If you married, é isso? If you're... If you're married, é isso? Yeah, gente, breaks up. Break up. You are separate, é isso? Separated. Isso aí. The marriage has legally ended. The marriage has legally ended. Very good, very good. The marriage has legally ended. Péssima, cara. Só assim pra eu saber quanto eu sou péssima. Mas tá indo, tá indo. Vai chegar lá, vai chegar lá. Let's continue now. We have some expressions here now to... Okay, because in Portuguese we say in one way, in English is a little bit different. Bill and Sarah got married. We say got married. Can you give me, Dante, another examples of people who got married? You can imagine some names. For example, Sarah got married to João, or Maria and Ricardo got married. Can you tell me other expressions? Douglas married with Maria. Okay, but we in English we don't say with. We say got married to. Oh, really? I didn't know. Yeah. Douglas got married Maria. To Maria. Okay, to Maria. T-O. Douglas got married to Maria. Or you can say Douglas and Maria got married. Yeah. No problem. Okay. Yeah. Bill and Sarah got married in this example here. Bill and Sarah got married. And we don't say with, okay? Remember that. We don't say with. Very good. We can also use they were married, right? They were married, yeah. Or we can, yeah, or we can say they have been married. Yeah, they've been married. Yeah, they have been married for 20 years. I don't know. They have been married for 20 years. Okay, so very good. So the expression here is got married and got married to. Okay, Sarah got married to Bill. Bill got married to Sarah and not with. Very good. Fabi, can you repeat the sentence? Bill and Sarah got married. Bill and Sarah got married. Yeah, Bill and Sarah got married. Exatamente isso. O Bill e a Sarah se casaram. Bill and Sarah got married. Got married. Very good. Now we have some problem words. Problem words. I just say it in the other slide about the word marriage, marriage. And now you can see the word wedding, wedding. What is the difference between the word marriage and wedding? Can you try and explain, don't you? The difference of what? No, sorry, the difference of marriage and wedding. Yes, yes. So when two people are together and for a long time after the wedding, we call the complete relationship as the marriage. Okay, very good. So everything is the marriage. But the wedding, like you said, is a celebration, is a party, just one day. It's the event, yeah. Yeah, the event is the wedding. Very good.
Let me ask Fabi. Fabi, você entendeu essa parte? Fabi. Fabi, você tá aí, Fabi? Tô me ouvindo? Agora tô. Ah, então, é um problema isso aqui. Você perguntou para ele a diferença de marriage e de wedding. É Yes. isso, né? E o que que ele disse? Ele respondeu que marriage é o casamento em si das pessoas e o wedding, no caso, seria a celebração, a festa. Very Você good. falou que Yes, vestiu yes, as yes, yes. pessoas indo ficar um tempo na festa, na celebração do casamento, no caso do período da safra. Exactly this. You explained very well, very well, very well. Sejam bem-vindas, Giovana e Thaís. Thaís, se quiser subir, levanta a Jura que deu mãozinha. certo? Deu certo. Então, resumindo, ó, as palavras marriage e wedding significam casamento. Só que marriage é o casamento da vida inteira do casal. Casamento é marriage, mas wedding é a festa de casamento. É a Só celebração. isso, só eu vou num casamento sábado, você vai no wedding, ok? Certo. Agora você fala assim: ah, o meu casamento é muito feliz, é o seu casamento marriage, ok? My Very good, the wedding, very good. marriage. Okay, very good. Okay, Giovana, você tá bem aí? Fala com a gente. Oi. Tô, eu faço inglês, tô fazendo inglês. Tô vendo, que orgulho. Que da hora, né? Ai, que orgulho. E você fala inglês, Giovana? Não. Como Então vamos não? falar com a gente aqui. Hoje é o dia. Hoje é o dia. Let's Gente, tô na continue. rua agora. Vai escutando. Ok. Tô escutando vocês, ó. Ok. So let's continue. Dante, I'm gonna ask you another question. For example, two people, a girl and a boy, or everything, or anybody, no problem, doesn't matter, they decide to have a relationship, okay? You understand until here? Very good. So, and after some time, they are so good together, they are feeling very well. Related to the other person that they decide to get married, okay? But before this wedding party happens, they have to prepare something, okay? It is not going to be tomorrow I will marry you. There's a Yeah, yeah, there yeah, there is a preparation. Okay, what is? Yeah, go you ahead. can Go ahead. decide to marry. I want to marry tomorrow, so you can go to Las Vegas, for example. Yeah, it is not like Vegas that you go and tomorrow, but the people say that what happens in Vegas stays in Vegas, so it is not a kind of valued wedding if you marry there, but no problem. But what is going to happen? What this man or woman has to say to the other so they get married now in next year, for example. They have to decide, okay, what is the things that's going to happen before this? Yeah, but for example, one of them has to propose, right? Propose. Okay, how can you describe propose? Yeah, propose Usually the man. you. Yeah, you are so in love with the other person that you say, "Will you marry me?" This is the proposal. Yes. Yeah, like this. Very good. And now, from this moment, they are not boyfriend and girlfriend anymore.
They are going to go one step forward. What is the name now? It is not boyfriend and girlfriend. What is now? Yeah, we can call partners, but if I put a ring on my finger and on the finger of the girl, it becomes what? They are engaged. Engaged. Very good. Very good. Engaged. They are compromised. Yeah, engaged. And there's a name for the boy and the girl now. They are fiancé and fiancé. Fiancé. Yeah. Okay. Yes. Now, Fabi, agora é sua vez, Fabi. Que foi falado aqui? Eita, Fabi? Que foi falado aqui agora? Algo sobre a comemoração, ou se ele fosse fazer alguma comemoração, uma festa, alguma coisa de Las Vegas, treco assim. Eita! Beleza. Ou se não foi isso, me perdoa, que eu me perdi total. Teve Las Vegas. Exato. Ele falou namorado e você deu uma opção de noivos que foi fiancé. Yeah, que é o nome agora, né? Fiancé. Eles não são mais boyfriend and girlfriend. Very good, girlfriend. Sim. Mas me fala esse negócio de Las Vegas, foi isso mesmo? É, o de Vegas foi que ele falou, o caso da pessoa que quer casar amanhã mesmo sem preparar nada, é só ir pra Las Vegas que... Tá vendo aí, ô Dante? Ela que quer te Entendeu? Fazer gastar dinheiro aí. Meio que, tipo, uma festa, uma coisa, uma party, sabe? Sei lá. Como pode, né? É que ele perguntou, que ele falou que geralmente as pessoas planam com um ano de antecedência. Entendi. Aí eu falei, depende, né? Se for pra Las Vegas, pode casar amanhã. É, então. Aí tem aquele negócio, eu falei, né? O que acontece em Vegas, fica em Vegas. Aí não vale, né? Aí não vale, né? Não vale pra São Paulo, não vale pra cá. Mas tá vendo? É, você pegou algumas palavras, faltou algumas, e aí na prática, né? No dia a dia vai melhorando aí. Gente, mas é muito melhor assim, né? No conversation com Isso. vocês. Aí eu vou tentando pegar. Isso. Eu pego. Consigo. Porque, ó, o Dante ele já tem mais prática, né? Já tá um tempo estudando. Agora, vamos supor, você tem que começar pelo ouvido mesmo. Você tem que ouvir muito. E certo. Depois que você entender e saber formar as frases como a gente tá fazendo, aí você vai começar a participar ativamente da conversa. Vai ser mais da hora, entendeu? Mas o começo de todo mundo é ouvido. Todo mundo. Tem que ouvir. Nossa, primeiro. Gente, eu tô muito ruim. Ah, não, ninguém tá tão ruim que não possa melhorar. Okay. Let's continue. Dante, the same way there is a difference between marriage and wedding, there is a difference between calling the girl and the boy fiancé and fiancé before they are going to the wedding. Because in that specific day of the wedding, they are going to be called another word, and one for the girl and one for the boy. Do you know these words? Bride? Yeah, this is the girl. This is the woman. The man, I don't remember. It is groom. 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 É, Thaís, você tá aí embaixo, não, se você não se sentir à vontade de subir, não tem problema, mas manda uma mensagem no meu back channel, se você quiser o material que a gente tá usando aqui, eu te envio, tá bom? É, tem um PDFzinho do que a gente tá fazendo aqui. É, bride and groom, very good, bride and groom. Então, assim, agora eu vou perguntar pra Fabi, né? Fabi, o que foi nessa parte agora que eu falei o quê? E ele falou o quê? Então, você perguntou... Putz, meu... É, que agora você me pegou porque não tá escrito, mas tipo...
Não, ó, Ah, imagina. eles eram noivos, eles eram noivos Sim. até que dia? O dia do casamento. E no dia daquela festa, naquele dia, como é que eu chamo a mulher de branco e o cara bonitão de gravata lá? Mas a palavra em inglês é diferente. Tem o noivo e noiva para o período em que estão noivos e tem o noivo e noiva do dia do casamento. Como é que fala? Tá aí no slide número Bride 5. and Bride e groom. Bride e groom. Very good. Tem alguma diferença para a mulher e para o homem? Ou os dois são groom ou tanto Então, a faz? mulher é a bride, o homem é o groom. Isso. Então, porque se você vai no casamento e fala, a noiva está tão bonita. Não tem um monte de noiva lá. Tem pessoas É, não que. pode falar fiancé, né? Isso, é isso que eu queria dizer, exato. Certo, não vou falar fiancé. Ah, ok. Isso, fiancé é quem está no período de noivado, mas quem está casando, a noiva de branco é a bride e Right. o noivo é o groom. Very good, very good. Let's continue here. Okay. Married. Okay, very good. They got married in 1988. Take a look at this material. It is exactly the year that you were born, right? Long time ago. Yeah, a long time ago. Very good. They got married in 1988. Very good. And married without the gods. Okay, they just got married. No problem. And they went on honeymoon to Italy. What is the meaning of honeymoon? And they are in honeymoon to Italy, exactly the place that your name came from. What Yeah, is honeymoon. honeymoon? Honeymoon. How do I say? It's a kind of. Usually the couple travels to somewhere, to another Yeah. country, to eat, or they have a time just for themselves to enjoy themselves. Yeah, very good, because they married and they have this time to have some fun, to celebrate, to travel, to go to some place where they are going to celebrate for some time. I don't know exactly. Some people have 5 days, some people have 15 days. I don't know. If they have money, they can be forever in honeymoon, traveling through the world. But yeah, there's no rule. Right after the wedding. Right after the wedding, you just go to work. Very good. So, honeymoon is this period. Okay, Fabi, what are we talking about, Fabi? O que que a gente falou aqui? Sei lá, gente. Esse povo tá casado desde 1988? Que isso, pera. Ok, isso tá certo. É isso? É, isso tá certo. E alguma coisa sobre passar lua de. Não, não é lua de mel na Itália? Não, é sim, é sim. É? Uhum. Então, eles estão casados há 20 anos. É, isso aí eu não falei ainda, mas. Ai, Não, imagina, imagina, é isso mesmo. Mas é o não, que é só o. fazer cálculo, gente, pelo amor de Deus. Isso. Tô brincando. Então, o mais importante que foi o que eu perguntei para ele: o que que é lua de mel? Aí ele explicou. Ah, é um período, né? O que que ele falou? Que ele explicou? Isso daí não dá para entender, né, bem? Porque daí aí você me complication. Não, então ele explicou. É um período que o casal tem depois que eles casaram, eles vão celebrar juntos, ficar um tempo juntos lá depois do casamento, tal. E até a gente brincou, né? Quem tem dinheiro faz uma lua de mel de um mês, de quanto quiser, né? Quem não tem, tem que ir trabalhar no outro dia, inclusive, né? Aí depende das condições, mas beleza. É a palavra honeymoon, que é a lua de mel. Lua de mel. Honeymoon. E aí a próxima frase é essa. They were married for 20 years. When I say, Dante, that they were married for 20 years, this sentence has some meaning because they were married for 20 years. What is the meaning behind this sentence? They got divorced after Yeah, 20 years. it means that some
something happened. I don't know exactly if they got divorced or separated, because in the next slide of the presentation, you're not looking, but we are gonna talk about, is that Bill, the man, became sick. Okay, so Bill became sick, and the problem is that Bill died. Yeah, sad story. Unfortunately, I didn't mean to hurt you guys, but this is a sad story. So Bill became, in the presentation, it is written ill. Ill is the same of sick, very sick, and he died in the last year. And there's a reason for he died here in this presentation. That is, he died of heart attack. Can you describe in simple words what is a heart attack? Yeah, I don't know the words too, but in simple words, what happened to his heart? Yeah, very good. Very good. Yeah, it is like your heart has some problem. Maybe it stopped beating, or it's not healthy anymore. It's about to stop like this. Don't know exactly. Yeah, we don't know. Yeah, just don't know exactly what happened, but very good. Okay, now I have some questions to you. Before, let me ask Fabi if she understood everything. Fabio, e essa parte aí, Fabi, como ficou? Tô achando. Assim, ó, last De ataque cardíaco. ó, quando ele morreu, last year. Quando é isso? Não sei, não. Anos depois, sei Não, lá. é ano passado, o último ano que foi. Last year. Last É year. o ano passado. Qual foi a doença da qual ele morreu? Não, ataque cardíaco no coração, né? Heart attack. O ataque cardíaco no coração é da hora, hein, mano? Só pode ser no É isso? É, coração. ataque cardíaco No cérebro. É. Não, eu tô tentando raciocinar Não, aqui. mas é isso aí, Hertz, tá da ataque hora. cardíaco, coração. Não, a pessoa tem que pensar muito, cara. Pra mim, isso daqui é uma novidade total. Não, mas tá bom, tá bom, tá pegando o contexto. O contexto é o nome da sala, ó. Nascimento, casamento e morte. É o que eu coloquei de título aí na sala. Tinha que matar o coitado do Birth, Bill. marriage and death. E aí, acabou a vida do cara. He died of heart attack. Agora eu tenho três palavras para o Dante que causam confusão. Vou jogar elas aí. Dante, the words are the following: dead, dead. The other is died, died. And the last one is death, death. Okay? Do you want me to repeat? Dead, died, death. What is the difference between these words? And if you could, for example, use in sentences examples for me to understand the definition. He died. Okay, he died. Yeah, death is the name of the event. Very good. Death. His And then death. Yeah. Yeah, he was dead. Or he is dead. He is dead. He's dead. Yeah, He's dead. because yeah, his dead is in the present.
It is the condition of the person. For example, oh my God, he doesn't breathe anymore. He's dead. Okay? But his death is in the present. And he died is in the past. He died 20 years ago. And something very controversial, it is that it can be, for example, the anniversary of his death. So it is 20 years ago, exactly in this day, he died. So it is the anniversary of his death. Okay, the death is the event, like you said. Yeah, the death is the event. So, that's all for now. Thank you very much. E aí, pessoal, eu terminei por hoje aqui, que eu vou ter que dar aula daqui a pouquinho. O que vocês acharam dessa aula de nascimento, casamento e morte? Sensacional! Né? Morreu, o cara morreu. Tadinho. As três últimas palavras, Fabi, que eu perguntei, elas estão no penúltimo slide, né? Antes do thank you. Elas estão no quadradinho roxo. Tá vendo lá? Dead, died e death. Yeah, Buddhist teaching. Oh my God. Yeah, it's like I'm going to presume the things. Yeah. Yeah. You foresee the future. Up. Yeah, very good. Things that attract your mind, but everything is going to be ashes in the. Yeah. Yeah. All about birth, marriage, and death. E. Fabi, no final tem essas três palavras. Você sabe definir elas em português? Dead, died e death. Então. Elas são um problema, porque elas confundem. Meio que eu entendi que seria no presente, passado, é isso? Pode ser, porque ó, a primeirona dead, é morto, tipo... morto. Um cara que está morto agora. Eu encontrei ele jogado no chão e eu falo, ele está morto. Eu vou usar dead. Dead. Ok? Certo. Agora, se eu quiser falar de alguém que já morreu no passado, ah, ele morreu há tantos anos. Morreu. É died. Died. Agora, essa última aí com um TH no final, que é death, é a morte. A morte. A morte, o evento. É a morte. A morte em si, death, death, ok? Death. Qual o contrário de death? O contrário de death? Life. Life, aí sim, ok. Life and death, very good, very good. Exactly this. Então, o... É, então. Agora, qual o contrário de morto? In English. Ah, depende. Então, o contrário de morto no inglês aqui também é vivo, mas como que eu falaria? Ele está vivo. Vivo. Putz. Vivo. Essa parte aí eu não tava na aula, não. Você não gosta de Pearl Jam? Tem uma música do Pearl Jam que tem esse nome. Nossa. O nome da música é Alive. Alive. I'm still alive. Yeah, alive. Então, alive é vivo. Beleza. Dead, alive. É, dead or alive. Death, live. Life. Life, isso mesmo, isso. Isso aí. Ah, beleza. Eu também terminei aqui, vou parar por um pouco e mais tardão aí apareço pelo Clubhouse de novo. Valeu, gente. Obrigado. Obrigado, Dante. Obrigado, Fá. Obrigado, Thaís, que ficou aí embaixo também com a gente. Da próxima vez, sobe aí. Vamos conversar em inglês aqui. Inglês e português, né? Que não dá pra fazer um só, né? Bye-bye, everybody. Bye-bye. Adorei. No problem. Vai ter mais, hein? Toda terça e sexta. Terça e sexta, tá, Thaís? Ai, que legal. Me chama. Segue a casinha verde ali para receber as notificações. Muito bem. Bye-bye, everybody. Bye-bye. Thank you. Okay.